roxinho bem clarinho, né? Sol, sai logo, quero tomar sol. Oi, gente, bom dia para todos. Hoje é dia 3 de agosto de 2019. Está começando mais um Meu Cabelo Crespo Todo Dia. Yeah! Sábado, gente. Sábado. Vocês viram que eu já tomei. Hoje tem limão. Tomei água com limão, creatina e gratidão. E agora eu tenho que ir lá ajeitar o vídeo do meu cabelo que todo dia. Meu cabelo como que acordou maravilhosamente. Só que não. Já saiu muito, gente, o roxo. Muito. Tá quase rosa de novo. E ontem eu não passei nada, de nada, de nada. Saí do chuveiro do jeito que tava. Agora eu vou colocar umas roupas aqui para bater na máquina. Essa aqui é a nossa máquina de lavar. Ela é de 8, 6 quilos. E eu gosto de usar esse sabão aqui do Costco. Esse aqui, ó. Gosto de usar esse aqui. Este amaciante que tem cheirinho. Eu gosto de usar esses dois aqui, que ele é um cheiro bem gostoso. Que vende no mercado japonês. Vende esse, né? Então, durante a semana, né? Essa parte aqui onde eu me arrumo fica tudo bagunçado, tá vendo? E aí eu vou organizar aqui um pouco. Eu vou dar uma organizada aqui. A máquina acabou de acabar de bater aqui, tá vendo? Aí ela vai desligar. Vou mostrar o barulhinho que ela faz quando ela desliga. Destravou a porta. Viu? Acabou-se o cara doce. Tem umas que faz musiquinha, tem várias coisas. Essa aqui ela não é tão assim, não. Tá bom? E agora eu tenho um monte de roupa para colocar para secar. É a organização aqui da parte onde eu me arrumo, né? Já tá tudo certo. É aquele branqueador, sabe? A pia já tá bem lisinha, ó. Bem limpinha, bem branquinha. Tá vendo? Tem que passar outro, né? Logo depois. Aqui eu lavei as minhas esponjinhas, que elas estavam super suja. Nossa, e eu apertava e não parava de sair base, gente. Essa roxinha também, que eu tenho duas. A outra tá na minha coisa de maquiagem, depois tem que tirar. Eu já organizei assim, mais ou menos: coisa de pincel, coisa de cabelo, umas coisas de gel, creme de rosto. Uns batons, umas coisas que eu tenho. E aqui as coisas que eu uso meio que diariamente, né? Então, vou colocar a roupa agora pra secar. Antes de colocar minha roupa lá no varal, vou comer esse kefir aqui, iogurte, né? E aqui eu coloquei linhaça, aveia, açúcar de rabanete, canela. Coloquei aqui, vou tomar isso aqui. Agora são 9h30 da manhã. Eu ainda não dei um jeito na minha cara, que eu tô fazendo as coisas. Nossa, muito bom. Vou fazer um bolo bem rapidão com poucos ingredientes de fubá. Aí aqui, ó, dois ovos, Dois ovos. coco ralado, é um pouquinho mais que meia xícara, e fubá também a mesma medida, uma colher de sopa de farinha de arroz, 120 ml de leite de coco. De caixinha, gente, De aquele caixinha, normal esse mesmo. aqui. Esse aqui é 250, mas eu usei mais ou menos a metade. Depois eu vou usar essa metade para molhar o bolo. Aqui, ó, 50 ml de óleo de coco e mais ou menos um pouco menos que meia xícara de açúcar. Aí é só bater. Mistura tudo. Mistura tudo Os molhados. primeiro. Eu costumo bater esse aqui primeiro, depois eu jogando os secos aos poucos e só no final o fermento, né? Precisa então de uma batedeira. Batedeira.
Agora o fermento, já deixei pré-aquecendo o forno. O meu coloco 190 graus, né? Só fica nessa consistência. Vocês vão ver, ó. Essa aqui é meia receita, normalmente é uma quantidade boa pra nós dois, né? Pra não ficar sobrando muito, né? É. Porque antes eu fazia uma receita inteira e... Sobra muito, sobra pra nós dois, não dá tempo, tá muito calor. Muito calor, estraga muito rápido, né? Rápido, né? Todos os ingredientes naturais. Aí já era. Aí agora é forno, quantos minutos? Forno, nesse forno que eu tenho, mais ou menos 38 minutos, a 190 graus. Acabei de tirar e olha como ficou o bolo. Olha, gente, essa forma é muito boa. Já desgruda. Muito fácil. Vou molhar com leite de coco, joguei um pouco de açúcar e canela. Bom, gente, espero que vocês gostem e façam na casa de vocês, tá bom? Muito fácil. Muito fácil. Bom, gente, ajeitei a câmera aqui agora pra vocês verem. Eu vou colocar essa babosa aqui na terra. Eu já percebi que ela já tá até saindo mais novinhas aqui, né? Que ela não tava assim. E aqui também tá puxando bastante raiz, sabe? E tá me dando muita dó de deixar ela na água. Mas eu deixei assim, só pra saber se ela ia pegar, né? E como ela tá viva ainda, então eu vou repassar ela pra esse vaso aqui. Eu acho que esse aqui vai ficar bem perfeito pra essa babosa aqui, né? Então agora vamos colocar a nossa babosa aqui da praia. Ela é aquela rosácea que eu ouvi falar em um vídeo, né? É aquela rosácea, né? Que ela parece uma rosa, olha, quando cresce. O que eu acho que vai ser o grande problema aqui é porque ela faz umas curvinhas aqui, ó, tá vendo? Ela faz essas curvas aqui, entendeu? Aí não sei se isso vai atrapalhar alguma coisa. Aqui eu vou jogar só mais um pouco dessa terra aqui, que é de adubo de vaca. Gente, é diferente, tá vendo? Aqui já é a terra que eu acabei de colocar, ó. Vida longa, nossa babosa da praia, que a gente achou ela lá em Iso. Ela já tava arrancada já, por isso que eu peguei ela, entendeu? Ela ia morrer se ela ficasse lá, entendeu? Talvez ela tava... Era algum sinal, né? Pra gente trazer ela pra casa. Ela lá da praia, que a gente foi com a nossa amiga Bruna e o Bruno. E aí a gente trouxe ela de lá. Então aqui, gente, só pra registrar pra vocês, ó. São as novinhas que ela tá saindo, olha. Essa aqui já tava. Então essa aqui é a novinha dela que tá saindo. E essa aqui, bastante. Né? E vida longa, a nossa babosa da praia, tá bom? Isso aqui é o nome dela, da praia. Babosa lá de Iso. Então, gente, já tá tudo aqui colocado, ó, no varal. As roupinhas, tudo secando aqui. Que a nossa varanda é na parte de dentro de casa, tá vendo? E aí, as plantas estão aqui, tá pegando um pouquinho de sol, tá vendo? Essa parte aqui da janela é bem boa, que elas pegam claridade, não direto, né, ali. E aqui fora, aqui na parte de fora, ó, um pouco delas aqui fora, olha. Tá vendo? E a nossa babosa que eu acabei de replantar ela. Coloquei o remedinho nela aqui também. Acho que ela tá amando aqui essa parte do sol. Ó, gente, esse daqui que eu vou fazer agora é uma berinjelas. Tem uma, duas, três, quatro, cinco berinjelas. Por Yakoin. Sim, gente. Acreditem nisso. Muito barato. Todo mundo que sabe que tá aqui no Japão sabe que berinjela é no máximo é uns 300 ienes por aí. E olha que coisa mais bonita. Não parece aquela do emoji? Essa aqui? É igualzinha. Olha que linda. Então agora eu vou fazer ela meio apimentadinha. O André tá fazendo ali um cogumelo com pimentão e cebola. E a gente vai almoçar em casa. Gente, eu tava aqui ajeitando meu cabelo, olha.
E eu queria mostrar pra vocês. Eu já lavei ele. Ou duas, não sei. Desde quando eu lavei, eu pintei ele de roxo, né? Já saiu bastante o roxo. O produtinho roxo que eu passei. Já saiu bastante. E aí, eu queria mostrar pra vocês que ele tá umas nuances rosa, roxo, violeta. Então, hoje, como é sábado, né? A gente não tem muitos planos pra hoje. Ah, eu tô passando esse creme aqui, ó, gente. Seda by Raiza. Então, hoje, como a gente não tem muitos planos, vou em algum lugar. E aí, se for interessante, eu mostro pra vocês, tá bom? E depois eu volto pra falar mais, tá bom? Tô chegando aqui no mercado barra shopping. Preciso comprar uma coisa aqui no mercado. Ai, eu tô adorando essa cor do cabelo. Não sei porquê, mas tô gostando. Ele tá bonitinho. Sempre tá lembrando de trazer dentro do carro, mesmo no inverno, né? Galera, se liga nessa temperatura. 37 graus. Sensação térmica de 45 graus. 5 graus. Tá calor ou não tá? Tá calor ou não tá, gente? 39 graus. Bora lá. Onde nós estamos? Adivinhem. Na parte onde tem flores e folhas e plantas, né, Ander? A gente não para. Estamos viciados. A gente tá parado. Tá... Aqui agora. É, essa aqui é igual a nossa. A gente tava aqui olhando, gente, as plantinhas, né? E aí a gente já se apaixonou por uma já, né, Ander? Uhum. Uma ou duas? Uma ou duas? Você se apaixonou por uma, eu apaixonei por outra. Parece de mentira isso. Olha essa folha, Ander. Oi, amor, vê se é de mentira. Não, de verdade. Não, essa daí é a tinha que ser a irmã da nossa, eu acho. A gente gostou dessa aqui, ó, gente. Uma loira. Ih, mas ela tá meio... Ah, mas só tem que... ela. Só tem ela, gente. A gente gostou dessa aqui, que é uma aloe. Qual outra que você gostou, amor? Desse cacto. Ah, ele gostou desse aqui, ó. Aloe crospi. Crospi. Nossa, tem vários tipos. Crospi, né? É cheia de negocinhos. Elas parecem de mentira, gente. Olha essa daqui. Essa aqui é aquela outra. Que ela nasce pro lado só. Tá vendo? Linda, ela é muito chique, eu acho. Ela é chiquérrima. Hein? Uhum. Muito linda essa retinha. Vários tipos de cacto tem. E esse é igual do desenho. E esse é igualzinho, né? Olha lá, dos desenhos animados, olha. Vocês já viram? Deixa aí nos comentários que a gente tá super... Esse super... também, ó. Esse também é igual dos desenhos, verdade. Então, gente, estamos aqui no shopping. Já compramos o que a gente tinha que comprar. Aí agora eu acho que a gente vai embora. Gente, nós viemos visitar uma loja de vinhos e bebidas aqui no Japão, né, amor? Uma adega. É, uma adega. Tem várias coisas. E tem várias coisas. E pra quem não sabe, eu bebo vinho e cerveja. Mas agora eu quero deixar a cerveja de lado. E só quero ter um vinhozinho em casa. Mas, olhando aqui, né, as coisas, a gente encontrou uma coisa, né, Ander? Vem, mostra o quê? Um vinho do Porto. Vinho do Porto, gente. Eu nunca experimentei essas coisas, pra mim isso é coisa, assim, nova, nunca experimentei. Uhum. Mas deve ser um vinho mais licoroso, ele é mais forte, mais toma forte. Um pouquinho. E a gente vai levar isso pra experimentar, né? É de Portugal esse. Chama Porto Cruz. E assim, gente, a garrafa é muito linda. Quem já tomou vinho do Porto aí, já experimentou isso aqui já? Comenta nos comentários aí pra gente, tá bom? Que a gente tá louco pra saber, isso pra gente é novidade. E a gente tá... E agora eu tava olhando aqui, Ander, olha isso. Infinidades de vinhos orgânicos. Orgânico. Tudo isso aqui que vocês estão vendo, é tudo vinho orgânico. Olha que coisa mais linda. E que vontade de experimentar todos. Eu amo vinho, cara. Me imagina, se puder experimentar todos um pouquinho, sabe? Pra saber o gosto, qual que tem. É, esses vinhos... Esses aqui, olha que cor mais linda desses vinhos, Ander. É Sauternes. Esse tipo de vinho aqui, Ander. Todos esses, né? São doces. Ó, doce, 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 doce. Comenta todos. Olha essa cor, que linda. Esse aqui tem naquela loja, eu acho, né?
Olha, amor, todos doces. Olha. Tem os tipos escrito, qual que é dos vinhos, tá vendo, ó? Murdoch. Todos. Nossa, tem... Olha, aqui é muito legal. Agora eu acho que eu só vou vir comprar vinho aqui, eu acho, Ander. Galera, preparando nossa jantinha, meio tarde. É. Mas é a hora que deu fome. Aí eu fiz uma crepioca aqui, ó. Coloquei 2 ovos e 2 colheres de sopa de polvilho. E aqui tá o que sobrou do nosso almoço, que foi o shiitake que eu fiz. Misturei com quinoa e coloquei queijo parmesão ralado. Que a gente compra o queijo assim, ó. O pedaço mesmo e rala. E será que ficou bom? Eu vou fechar ela. Aí eu vou fechar ela assim, ó. Fechar ela assim. Tchanan. Aí eu tô fazendo a minha aqui agora, né? Porque a gente vê o marido fazendo as coisas boas. A gente quer fazer também, né? Gente, eu já ralei o queijo aqui dentro, né? Raladinho, ó. E aí ele já fica parecendo um pão de queijo, sabe? Acho que crepioca linda! Quem aí é das antigas, lembra da crepioca, Santa Crepioca, que tinha nos outros episódios do Meu Cabelo Cresce Todo Dia. Quem não se lembra? Essa aqui eu coloquei ovo, farinha, linhaça dourada, cúrcuma, açafrão, por isso que ela fica assim amarelinha. Coloquei o queijo e vou comer esse pouquinho aqui de comida, que é quinoa com cogumelos. Me preparando pra dormir já. Dar aquela lavadinha no rosto, ao dente. Eu não sei se eu comentei aqui com vocês, mas antes eu não tava gostando do meu cabelo roxo escuro. Eu não senti assim, não sei. Não senti tão bem assim. Eu gostei mais dele assim, mais clarinho, sabe? Que cor vocês mais gostaram, gente? Mais roxo escuro ou roxo claro? Tá meio rosa, meio roxo. E já tá crescendo minha raiz natural, gente. Já deve ter aqui uma voltinha aqui, ó. Da minha raiz, quase 2 dedos já cresceu já. E, gente, é assim. Eu não tenho medo de cabelo demorar pra crescer. Eu me alimento, faço exercício regularmente. Tô me sentindo bem. Tenho certeza que isso contribui muito pro crescimento, a saúde capilar também. E vocês acreditem ou não, eu não estou fazendo nenhum tratamento capilar de hidratação, reconstrução, nada disso. Então, vou encerrar aqui então com vocês o meu cabelo crespo todo dia, tá bom? Que está roxinho. Espero que vocês gostaram do meu dia aqui. Rotininha basiquinha no Japão, comidinhas, rolezinhos. Se vocês gostaram, não deixa de clicar em gostei, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações pra ficar por dentro de todos os vídeos aqui. A gente vai estar juntinho durante 1 mês. Uhul! Eu estou morrendo de sol. Beijos a todos e até mais. Tchau. Nossa, eu tô, tipo, morta. Eu não estou conseguindo achar rúcula. Não tem, não tá tendo, gente. Eu tô viciada em rúcula. Gente, eu mostrei pra vocês como que ficou a minha berinjela.